Fazer a consideração que o sistema público de saúde de hoje
está preocupado com o indicador não significa que ele só está preocupado com a avaliação de resultados. Uhum. Atrás do indicador está sempre a sistematização da coleta dos dados e o planejamento, né, para fazer um planejamento mais eficiente. Essa é a maior alegria. Então, se no passado a gente discutia como é que pegava os dados para aplicar no futuro, geralmente para pagar incêndio, hoje a gente já está caminhando com o nível de qualidade, que é para tentar pegar um indicador de maior consistência para fazer um planejamento com também maior riqueza de detalhes. Né? Eu acho que essa é a grande satisfação que a gente tem quando dentro de um congresso desse nível, com muitos colegas da gestão pública, a gente percebe que o sistema hoje está preocupado com a melhoria da qualidade. Uhum. Agora, Matheus, neste processo de avaliação de desempenho do sistema, foi apresentado o PRO-ADS, é assim isso, que fala? Isso, PRO-ADS. E o que é isso? É como é que se dá essa metodologia desse sistema? Como é que funciona isso na prática? Essa é uma metodologia aplicada e desenvolvida com a Fundação Oswaldo Cruz, juntamente com o Ministério da Saúde, que eles analisaram o contexto histórico da saúde no Brasil, uhum. Para avaliar quais seriam os melhores indicadores para se começar um bom planejamento de saúde, qualidade de vida da população, acesso à saúde, comorbidades. A partir disso, se conseguir ter esses indicadores, fazer um planejamento de como que vai ser, como se darão as políticas de saúde, a estrutura que deveria ter o sistema de saúde, com recursos humanos, recursos físicos mesmo, de equipamentos, uhum. E a partir disso, você ter outros indicadores de avaliação, como respeito ao paciente, acessibilidade, a equidade, a efetividade das ações de saúde, para realmente a melhoria da saúde. Na verdade, é ter uma matriz de indicadores, né, para isso. O usuário, mas que também da própria estrutura, é isso. Exatamente. Que você está trazendo. É no própria... sentido de poder ter uma conexão. Né? Às vezes não é que, por exemplo, os profissionais não estão adequados ou qualificados para assistência, mas às vezes a falta de infraestrutura impacta naquele indicador. É alguma coisa nesse exatamente. Sentido? Então, se avalia, se planeja, mas se planeja vira um círculo... contínuo, né? Uhum. Você tem os indicadores iniciais, você faz um planejamento de como se deve se implantar redes, né? Acesso à saúde, faz a implantação e se avalia novamente. E aí vai fazendo, os desvios você vai corrigindo de ao longo do tempo com os indicadores. Agora, Marcelo, tem alguns determinantes nessa matriz de indicadores. O que foi considerado? Como é que é a estrutura para as pessoas poderem entender, né? Para as pessoas poderem visualizar, para quem não foi no congresso? O importante é o que é o conceito do matriciamento. Né? Uhum. O matriciamento não é só uma forma de você ir lá captar os dados de uma maneira mais sistematizada. E sim dar diretrizes, não só para captação, mas como estruturas ou eixos fundamentais para você poder propor ações. Uhum. Então, os determinantes de saúde, por exemplo, é um ponto central do matriciamento. Né? E aí você tem que avaliar dentro dos tópicos a questão, quais são as questões ambientais, né? Os determinantes ambientais, os determinantes socioeconômicos e demográficos, eventuais os determinantes biológicos ou comportamentais para tentar ser um dos pilares. O outro pilar do matriciamento é a questão das condições de saúde da pessoa, não só o seu bem-estar físico, mas todo o seu estado funcional, toda a questão envolvendo as patologias, a mortalidade, a morbidade. Isso seria um segundo ponto central do eixo de matriciamento. O terceiro eixo é a própria condição estrutural do sistema de saúde, uhum. Né? Não só em relação à função estrutural do governo, do Ministério da Saúde, o que não isenta também o Estado, o município desempenhar a sua função dentro dessa estruturação, né? E as condições de como ele está propriamente sendo efetivado. Então, esse é um terceiro ponto do matriciamento. Então, a gente já falou em três pontos de avaliações mais em relação a sistemas mesmo, e o quarto, que é o... teoricamente, é o ponto final, que é o determinante de avaliação do desempenho. Né? Uhum. Então, quando a gente fala em avaliação de desempenho, são inúmeros os fatores. Né? E o que ele tentou sistematizar, basicamente, a questão do acesso da acessibilidade, né? Não confundindo a questão de chegar no serviço e chegar com qualidade, uhum. Né? A questão da eficiência e da efetividade do acesso também, dos indicadores da saúde, isso aí é importantíssimo.
né, a questão de respeitar o direito, né, que cada cidadão tem em relação ao seu determinante de saúde, propriamente dito, né, a questão de conseguir dar continuidade, você fazer a linha de atenção integral à saúde é fundamental também, né, dentre outros fatores de maior relevância. Então, a estratégia de matriciar significa uma estratégia de você não esquecer de nenhum desses pontos fundamentais para avaliação, né? Acho que é basicamente isso. E por isso a lógica da rede, né? Por isso a lógica da rede, né? Então, o conceito de rede não significa só aquele conceito que vem na cabeça das pessoas de entrelaçamento. Né? O conceito de rede fundamentalmente está atrelado ao fato de não deixar escapar nenhum ponto fundamental para avaliação e melhoria do cuidado, né? Eu não preciso só ligar, eu preciso manter todos os critérios necessários juntos e não deixar que eu tenha nenhum escape. Esse é o principal conceito de rede que a gente tem que entender, aplicar e fundamentar o nosso planejamento. É, e eu acho que é importante quando você traz isso, pensando na questão da linha de cuidado mesmo, isso. Não é? É olhar para a linha do cuidado e fazer as conexões, né, que precisam ser feitas para que a gente possa, de fato, dar um resultado para o nosso usuário de melhor qualidade, é isso? Verdade, é qualidade sem escape, né? Uhum. Então, eventualmente você tem que dar essa priorização, você precisa saber os critérios de avaliação e ter todo o cuidado para garantir o direito de acesso a todos. É essa o conceito fundamental e estruturante da rede, né? Da equidade e da integralidade à saúde das pessoas. E aí, antes até da gente entrar no outro tópico, né, Takano, eu acho que a gente tem que conversar que, assim, são várias linhas, né, de cuidado que a gente tem que olhar. Lógico que agora vocês têm toda uma atenção, porque você está coordenando a urgência e emergência, né? Mas existem várias ações que devem ser desencadeadas pela secretaria, né? E você, inclusive, quando no complexo regulador, tinha esse olhar, imagino eu, claro, muito mais abrangente desta área. Como é que você vê isso na aplicação, na prática, né? Como é que a gente, enquanto área da Secretaria da Saúde, está se estruturando? Acho que é importante colocar isso para que a gente possa avançar nesse conceito. Porque hoje ainda está muito na cabeça das pessoas, mas na prática, né? Eu faço parte dessa rede? Onde é que eu estou inserido? Como é que eu alinho isso? Como é que eu integro todas as redes para que, de fato, hoje a gente tenha toda essa discussão que o Ministério propõe, que é a rede de atenção à saúde? Certo. Acho que o primeiro passo, né, e o grande passo que a gente está dando é ter um conhecimento pleno das condições atuais, né? Então, planejar significa conhecer. Em conhecendo, eu preciso ter critérios objetivos para avaliar e propor alterações no fluxo e que necessariamente estão atreladas às adequações dos fluxos, né? E aí eu destaco a importância que o Matheus e toda a nossa equipe está tendo em relação a dar um critério técnico para avaliação e proposição de atos, né? Então, graças a Deus, a gente está conseguindo ter uma equipe muito forte dentro da Secretaria Municipal, dentro do gabinete, da coordenação da Municipal de Urgência, para tentar propor alternativas, né? E tentar minimizar o impacto que é a urgência e emergência, né? Então, o Matheus está sendo um grande braço aí, importantíssimo nessa construção e elaboração da estratégia. Depois, no final, a gente estava conversando aqui um pouco antes de começar, Matheus, sobre a questão das redes e do trabalho e tudo. Depois nós vamos falar isso no final do programa. Eu não quero deixar um... E aí é o trabalho que você está fazendo. Mas, enfim, vamos fechar primeiro com a Aliosa e depois a gente vai para a questão das redes. Bom, Matheus, teve também uma conferência internacional sobre segurança do paciente. Você mesmo já colocou isso, que um dos pontos principais, né, da temática deste ano foi a questão da segurança do paciente. E aí nós tivemos no Congresso Espanha, Portugal e Brasil. E qual é a diferença que você percebeu entre o que foi apresentado, né, pelos países europeus e pelo Brasil? Na verdade, todos os três têm uma grande semelhança. Assim, o problema existe igual em todos os locais. A questão da segurança do paciente é algo que já vem há décadas, né? E tem, na década de 90 teve um estudo publicado, um livro publicado nos Estados Unidos, que falava errar é humano, mas que mostrava a quantidade de gente que era vítima de erros por intervenções na saúde, que acabavam tendo desfechos trágicos, né? Ou com uma morbimortalidade alta,
principalmente nos Estados Unidos, né? Onde esse estudo foi feito, e que se impactava muito a qualidade de vida e o custo, né, do sistema de saúde. A Espanha vem trabalhando isso desde 2005, né? A professora Aranaz mostrou que eles têm desenvolvido um projeto de longo prazo, em que é feita a conscientização dos funcionários, valorização dos funcionários, treinamento de todos eles. É feito criação de maneiras de se ter indicadores de erros, de eventos adversos, para que se possa analisar e controlá-los e construir outros processos de trabalho para que eles sejam evitados. Além disso, envolvendo também o cidadão, a população e o próprio paciente, para ele saber como atuar, evitando que que os erros sejam ocasionados, administrando corretamente a medicação, procurando corretamente o sistema de saúde, né? E o Brasil, esse ano, o Ministério de Saúde, da Saúde, juntamente com a Anvisa e com a Fundação Oswaldo Cruz, lançou um Programa Nacional de Segurança e Qualidade do Paciente, que visa justamente isso no nosso sistema de saúde público, melhorar esses indicadores de acidentes, efeitos adversos, que ocasionam essa mortalidade alta e aumentando muito o custo da saúde e diminuindo a qualidade de vida das pessoas. Inclusive, Tacano vai lembrar, quando a gente fez, acabamos sexta-feira agora do curso de qualificação de gestores do SUS, né? Onde nós tivemos também com uma parceria com a Fiocruz, e a primeira temática que nós discutimos no congresso e na abertura do curso foi a questão da segurança do paciente, né? E isso é uma discussão que está aí, está colocada, e que, claro, como a Espanha, né? A Espanha apresentou isso, que ela vem investindo fortemente para evitar os problemas com o paciente, porque, claro, isso impacta no valor, no custo do sistema de saúde. Como é que você vê isso aqui, Tacano? Na verdade, a questão da segurança, ela está intimamente ligada à qualidade do acesso do usuário. Né? E por mais paradoxal que pareça, quanto maior a complexidade do cuidado, maior a complexidade do sistema, maior, né, o risco, né, ou seja, maior as condições necessárias para que a gente garanta a segurança do usuário, do paciente em questão. E isso indifere o sistema público do privado. Né? Hoje o paciente está dentro do contexto tanto social e de condição de saúde com uma situação de vulnerabilidade cada vez maior. Né? Então, se no passado a gente, para uma determinada patologia, eu tinha 3 formas de tratamento, esse leque ele vem se ampliando. Né? E quanto maior for a ampliação do leque terapêutico, maior o risco que eu exponho do cuidado, né? Ao mesmo tempo, que é a questão paradoxal, né, melhora a oportunidade de benefício do paciente. Então, se eu tenho um caminho, eu tenho um risco. Né? Se eu tenho que atravessar 10 estradas, o risco é cada vez maior. Claro. Né? E também uma coisa que a gente está muito atrelada à segurança é essa questão da comunicação. Né? Então, a comunicação é fundamental. Não só a comunicação do usuário, para o usuário chegar esclarecido em relação ao seu tema, em relação à sua patologia, mas sim a comunicação dentro dos processos de trabalho de cada unidade de saúde. Né? Quanto melhor eu me comunico, né? Quanto maior é a minha capacidade de interação entre ação meio e destino final, menor vai ser o risco. Então, eu acho que esses 3 pilares, né? Que hoje a gente está muito envolvido, que é a complexidade do cuidado, né? A questão da garantia de informação e diminuir a vulnerabilidade do paciente, maior vai ser a segurança. E foi justamente isso que o colega da Espanha abordou com muita propriedade, né? É a questão de a gente tentar doutrinar aí quem faz parte do sistema para tentar minimizar o erro. Quanto mais eu treino, menor a minha chance de errar. E aí, Tacano, eu fico bem. Você fica falando isso e eu acho que a proposta que a gente tem agora de trabalhar a questão do desenvolvimento gerencial nas linhas de cuidados do agudo, né, que é uma proposta, inclusive, parceria com a HCOR, que a gente está discutindo agora, ele visa justamente isso, né, Tacano? É verdade. Né, pensar, né, em todas as pontas lá do hospital, enfim, toda a linha de cuidado para quando este paciente chega, como é que a gente pode melhorar a qualidade, e a questão da comunicação é fundamental, que você aborda. Se a gente não tiver as conexões, não é? E para além do hospital, a gente também tem que pensar quando o paciente sai do hospital, não é?
Então, toda a linha de cuidado, eu acho que... E esse vai ser um trabalho também bastante interessante, que eu acho que a gente começa a desenvolver em breve, não é? Se Deus quiser. Bom, Matheus, também nós tivemos a experiência de Portugal, né? Um palestrante, Dr. Paulo Souza, que também apresentou a experiência, a realidade de lá. Quais são as semelhanças, as dificuldades, o que, que a gente pode se espelhar de Portugal com relação aqui, enfim? Uma das principais abordagens que ele teve foi uma questão mais cultural, né? Assim, lá que a gente enxerga aqui no Brasil também, lá se tem uma cultura de sempre se caçar, quando ocorre algum evento adverso, alguma coisa, se caçar a pessoa, né? Um culpado. A tendência de achar um culpado para aquele erro. Então, isso ele fala assim, acaba gerando um pouco de subnotificação, que as pessoas tendem a esconder, né? Assim, tentam esconder o máximo que dá, as falhas. Não se esconder nas falhas, não se consegue evoluir, melhorar, analisar o que está acontecendo de desvio naquele processo. Então, o que ele prega é que seria uma vantagem se analisar o processo que ocasionou o erro, é muito além do que a pessoa. Analisando o processo, você pode ver em qual ponto ocorre a falha, em qual ponto ele é vulnerável, para assim ocasionar uma melhoria para que isso não volte a acontecer. Né? Ele deu um exemplo também, o que se propicia erro, né? Questão de equipamentos. Nós temos diversos equipamentos de diversas marcas, desfibriladores, ventiladores, e cada um tem uma interface com o usuário diferente, né? As drogas, ampolas de medicamentos, são muito semelhantes, às vezes ficam armazenadas em locais inadequados, que acaba gerando a confusão, né, por parte dos profissionais que administram, ocasionando dano nos pacientes. Então, a primeira coisa é avaliar esses processos, seria padronizar a interface com os equipamentos, padronizar ou separar medicamentos que são que pode ocasionar efeitos adversos graves de outros medicamentos mais de uso mais comuns, né? Tudo isso evitando esses erros que a gente às vezes vira e mexe e vê na mídia que acontecem. Bom, nosso programa já está terminando, passa muito rápido, mas eu não posso deixar aqui de aproveitar vocês dois que estão aí construindo todo um processo de mudança, né? Que é uma mudança no processo de trabalho. Quando você fala isso, quando você conta isso para a gente aqui, né, Matheus, remete ao processo de trabalho, né? Isso significa que os hospitais, né, que as unidades, elas precisam olhar para aquilo que nós estamos fazendo e não só qualificar os seus profissionais, mas mudar o processo de trabalho, a lógica e tudo mais. O que vocês têm de novo para contar, né? Que vocês dois estão aqui, lógico, vocês e uma equipe, eu sei que você tem uma equipe, Tacano, com relação às redes de atenção, em especial urgência e emergência. Eu acho que tem um trabalho importante, né, que você já vem desenvolvendo e que espero em breve estar todo sistematizado, né, Matheus, aí por você e pela equipe, enfim. O que vocês têm para contar de novidade com relação a isso? Eu acho que o grande diferencial que está sendo proposto atualmente é a capacidade de interligar os diversos fatores da urgência e emergência, que teoricamente permeia todos os níveis de atenção. Uhum. Então, você escutava no passado uma avaliação muito complexa da emergência nas portas dos hospitais, né? uma característica abordada das emergências na atenção básica, né? Um fluxo entre o pré-hospitalar móvel, um fluxo inter-hospitalar. Com essa nova elaboração da COMURG, que é a Coordenação Municipal de Urgência e Emergência, o que a gente está tentando é criar fatores comuns, né, que são os unitermos, né, para pegar o que cada... Qual parcela da urgência e emergência se encaixa melhor dentro desse contexto que é único. Não dá, a gente não consegue hoje explicar e nem propor melhorias do acesso trabalhando isoladamente ou no pré-hospitalar, ou na porta, ou na... Então, esse é o grande mérito, né? E isso que o Matheus ele pode acrescentar com uma maior propriedade é quais são os elementos comuns que ele está identificando dentro do sistema que já existe, né? Que é o sistema de informação, né? E traduzir esse sistema de informação de uma maneira técnica, né? Que está sendo dado pela equipe do Matheus, para a proposição de ações. Eu acho que é esse diferencial, essa forma de abordagem que está sendo feita
dentro da Comurge aí, e essa parte específica coordenada pelo Dr. Matheus. E aí, Matheus, conta pra gente como é que está essa proposta e aí quando que a gente começa a poder divulgar, inclusive, né? Porque acho que tem, e aí a Rede São Paulo Saudável está aqui para isso, viu? É, Dr. Tacano, enfim, Dr. Matheus, está aqui para que a gente possa divulgar para as pessoas, para elas poderem entender, de fato, o que, que significa, né, esta rede. Como é que você está trabalhando? Então, nós estamos fazendo, primeiro estamos fazendo um levantamento, né, do pregresso e atual agora, de como está o sistema de saúde de urgência, né, do município de São Paulo, considerando todas as unidades de saúde da rede, desde as AMAs, que tem um atendimento de urgência 24 horas, uhum, passando pelos PS, hospitais secundários, universitários, terciários. Estamos analisando a produção de urgência de todas essas unidades, com as características que são de cada grupo dessas unidades. Estamos avaliando a evolução ao longo do tempo, do ano passado para esse ano. A sua distribuição na regionalização da cidade, do município de São Paulo, levando em consideração a sua divisão em distritos e até subprefeituras, até distritos, com indicadores que utilizam portarias do Ministério da Saúde sobre a quantidade de consultas, né, médias anuais que deveria ter de urgência e emergência para cada cidadão. A partir disso, a gente quer criar esse diagnóstico da rede de urgência e propor a criação de indicadores para avaliar a atuação do sistema de saúde como um todo. E a gente, no segundo passo agora, está criando também um painel de monitoramento da urgência e emergência de São Paulo, em que a gente monitora, consegue monitorar o SAMU, né, uhum, a disponibilidade de profissionais de saúde nas unidades de saúde do município de São Paulo, assim, em tempo real. Uhum. E as solicitações da Central de Regulação de Urgência e Emergência, nós conseguimos monitorar em tempo real. E futuramente a gente quer monitorar também a porta das unidades de saúde, ver como está a qualidade do atendimento, a quantidade de pacientes em espera, quantidade de pacientes internados, em observação. Tudo isso num modo consolidado, que a gente consiga ter uma visão bem ampla e atual e imediata. Em tempo real. Neste grande painel de monitoramento que você está chamando. Isso. E é um sistema que vocês estão construindo. É um sistema integrado que consolida essas informações, né? Então, o nosso propósito não é só fazer o diagnóstico, né, tentando agregar mais do mesmo. Uhum. O diferencial é promover um diagnóstico efetivo em tempo real para que a gente possa ser proativo na necessidade, né? Claro. E esse é um mapeamento da urgência que está sendo feito e a perspectiva de melhoria concreta. Uhum. E aí, eu não posso também deixar de fazer essa pergunta, não está aqui no nosso script, mas tenho que perguntar. E os profissionais, né? Como é que ficam neste processo? Porque, às vezes, eu vou falar, quem está de fora, né? Ele não está envolvido, ele vai lá, faz aquela sua ação e ele não sabe o quanto ele está envolvido nessa rede, né? Como é que vocês pensam em não só sistematizar todo esse trabalho, mas também envolver a todos os profissionais para que eles se sintam pertencentes a esse processo? Né? Como é que vocês estão pensando? Eu acho que mais do que dar legitimar essa presença de cada profissional em cada ponto da rede, o que a gente está propondo é uma forma de democratizar o conhecimento e fazer com que esse profissional entenda qual é o seu papel dentro da rede. Okay. Então, qual a relevância da sua assistência e, principalmente, saber que ele não está sozinho. Uhum. Que existe todo um sistema que também está trabalhando, né, um sistema que está sendo, muitas vezes, penalizado pelo dia a dia, que é um dia a dia de muita pressão, né, uhum, não só do paciente, mas do sistema como um todo, mas uhum, que há por trás dele uma estrutura capaz de olhar por ele e propor novas alternativas para que a gente consiga melhorar não só a condição de trabalho, mas principalmente a condição assistencial da população. E para isso, né, Tacano, acho que está todo um movimento todo da secretaria, que você também me dizia, que é a publicação da rede de urgência e emergência, o grupo que vocês estão formando para ter um olhar com relação a tudo isso, né, a própria publicação na Bipartite. Acho que tem tudo isso que só fomenta, né, e legitima todo esse processo que vocês estão vivendo. Com certeza. Então, eu só tenho que desejar boa sorte para vocês. Obrigado. E que vocês continuem com toda essa competência coordenando a Comurge. E eu agradeço, apesar de eu sei do monte de trabalho que vocês têm
para fazer a disponibilidade de estar aqui hoje no programa. O prazer é todo nosso. E eu espero contar com vocês em outras oportunidades. Claro, e quando tudo estiver organizado já, Matheus, em termos de sistematizado e tudo, vem aqui no programa para a gente poder contar isso para os nossos profissionais que às vezes ficam lá na ponta, né, e que precisam também da informação. Muito obrigada. Obrigado a vocês. Eu espero que vocês tenham gostado bastante do programa de hoje. E na próxima semana a gente vai e encerra também o último programa do Qualiosp com a doutora Clara Whittaker, contando então o seu olhar sobre o Qualiosp. Eu espero você na próxima semana, na próxima segunda, ao vivo aqui a partir das 14 horas. E participe, estamos nas redes sociais, no Facebook, dê um curtir na nossa página do Facebook, assim você pode acompanhar toda a programação do canal profissional da Rede São Paulo Saudável. Afinal de contas, essa TV é feita por você e para você. Participe. Até a próxima semana.